Primeiramente, gostaria de agradecer a todo mundo que comprou seu convite, seu ingresso. Casa lotada hoje, sold out total, baile do Dennis aqui na Pedreira, em Guarapari. Vai ser foda. A sanfona e o batidão que ela gosta de descer. Joga a mão aí, vai, levante a mão. Tem DJ malandro e Wesley Vai no chão.
barulho, faz barulho, muito barulho, faz barulho, muito barulho, faz barulho, muito barulho.